Vamos falar agora das caixas. As caixas misteriosas que estão aparecendo em nosso litoral e em outros estados do Nordeste, como Paraíba, Piauí, Pernambuco e Ceará. O último pacote misterioso foi encontrado na região da Praia do Abaís, na cidade de Estância. A repórter Jéssica Cruz traz mais informações sobre as caixas misteriosas. Detona na tela, põe na tela que o povo quer ver. Durante esta semana, não se fala em outro assunto, pelo menos nas praias do Nordeste, né, e daqui do estado de Sergipe também não se fala sobre outro assunto, que são alguns materiais que vêm surgindo nas praias. Materiais semelhantes a um malote, a uma mala. Aqui em Sergipe, o quinto foi encontrado nesta quarta-feira. A gente vai conversar aqui com o Fábio Lira, ele que é biólogo do Projeto Tamar. O Projeto Tamar que identificou 3 desses pacotes, mamíferos aquáticos, identificou 2. Então a gente vai conversar aqui com o Fábio, ele vai dar detalhes, né? Porque você teve contato também com esses materiais, chegou a ver alguma coisa, né? Sim, sim, deu para ver esse pacote, que se fala, essa mala, esse malote. E assim, é um material muito estranho, parece, se assemelha a várias outras coisas, e quando você se aproxima, você vê que ele tem uma superfície rugosa, como se fosse o couro de algum animal, e contato que foi feito, ele se assemelha a uma borracha com grande elasticidade e que muito resistente. Então, aqui nós não recolhemos, não retiramos o material da praia. É porque vocês não sabem o que é, né? Isso, então, ficou esse receio. Então, como ninguém sabia do que se tratava e nem do conteúdo interno, então optamos por não recolher. Então foi registrado e ficou na praia. Só que em outros estados que tiveram, inclusive, um número bem maior do que esses 5 que nós encontramos aqui em Sergipe, eles fizeram análise em parceria com outras instituições e identificaram que não contém nenhum material dentro desses pacotes, ou seja, é apenas aquele material sintético em várias camadas, isso mesmo. O Fábio falou de outros estados do Nordeste, né? Alagoas, por exemplo, foi identificado lá mais de 80 objetos materiais, porque a gente não sabe nem o que falar, o que nomear, né, para esses materiais que vêm sendo encontrados. Isso pode afetar a vida marinha, né? Isso mesmo. Então, realmente, lá em Alagoas foram 80, inclusive em contato com o pessoal do Biota, que trabalha lá também monitorando as praias. Eles recolheram esse material, a Polícia Federal, juntamente com o IBAMA, estão tentando localizar, identificar de onde esse material partiu, né? Inclusive quem realmente vende, construiu. E assim, pode afetar muito a vida marinha por se tratar de um material sintético. Esse material, então, ele pode ir perdendo esse aspecto emborrachado, ele pode ir endurecendo, ele pode ir se partindo, né, pequenos fragmentos, e isso pode também acabar sendo ingerido por animais marinhos. Vocês têm alguma suspeita de onde tenham vindo esses materiais? Suspeita sim. Só a minha pessoal, eu diria que se assemelha muito ao material que é utilizado para contenção, ou seja, transporte marítimo. Mas assim, o que estranha, que causa estranho, né, é a grande quantidade desse material. Ou seja, não foi um ou dois. Esse número já estava em 180 e possivelmente com outros materiais que estão aparecendo, então esse número possivelmente já seja superior a isso. Aqui em Sergipe, a DEMA está investigando, né, o caso, inclusive indo na Praia do Abaís, em Estância, para verificar, né? Está tendo esse contato com vocês também para saber como vocês identificaram? Isso mesmo. Então, a DEMA fez contato, solicitando a localização de onde os materiais foram encontrados. Ontem, tentaram localizar os 2 pacotes que foram encontrados aqui em Aracaju, mas já haviam sido recolhidos. E acredito que hoje eles devem estar visitando as praias do Abaís para fazer a localização e recolher esse material. Muito obrigada. Voltamos ao estúdio.